Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Midori. Hoje é quinta-feira. Acho que é o dia mais frio que a gente vai passar aqui na Coreia. E vocês estão vendo que eu tô rouca, mas eu não tô resfriada. É, eu tô muito cansada. Eu tô acordando 6 da manhã sozinha, porque por causa do fuso horário. Tô indo dormir muito cansada, não consigo fazer nada. Ó, não consigo nem pensar. E aí que eu tenho aula daqui a pouco, são 8 da manhã. E vamos ver se tá frio mesmo. Nossa, a bolsa abriu a porta, tá frio. E hoje é o dia mais frio, então é o dia que eu tô mais agasalhada. Então, ai meu Deus, vamos lá. Eu acordei mais cedo, então eu tô indo mais cedo pra aula. E aí eu vou comprar café da manhã. E a rua abriu. Eu vou comprar café da manhã e fazer a lição de casa, que eu não fiz porque eu tava muito... muito cansada. Muito bonzinho o moço dessa loja. Eu sei falar um pouquinho de coreano e o que eu sei eu ponho em prática sempre que eu consigo. Então, tipo, eu cheguei e falei coreano que eu sei. E aí ele falou, você fala coreano? Eu falei, não. Ah, como assim? Você tá entendendo tudo que eu tô falando? Eu falei, é, porque eu não sei responder. A escola fica nesse prédio aqui, no 11º andar e no 14º andar. E olha só que engraçado, o elevador já é aqui fora. Ai, meu Deus. Chega! E aí, tá feliz? Não. É porque a primeira vez que eu fiz a lição, tipo, eu não vou consultar o dicionário. Eu vou escrever, tipo, soletrar o que eu acho. Eu errei tudo. Tipo, tá, o som tá certo, mas aqui tá errado. E aí, tá feliz de estar num restaurante bem tradicional das veinhas que faz as comidinhas? Tá? Eba! Medo não gostar da comida, mas todo. Ah, não, a comida é boa. É. Só difícil pedir, porque geralmente os cardápios são assim, come, ó. Né? Aí quando eu cheguei na Coreia, eu só sabia falar bibimbap. Não sabia nem ler bibimbap, falou bibimbap. A gente conseguiu ver bem porque tinha a foto, né, da comida. É, não, aqui sim, mas às vezes é só assim. É. E daí eu ia pegar isso aí no restaurante. E eles deram pra gente o menu em inglês, então. É. Mas it's hard to have a English menu. Me português não é muito bom. Não é muito bom. Não, obrigado. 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 Like a gringo. Obrigado. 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 Nossa, tá quente, hein, o meu? Olha essa fumaceira. Olha essa fumaça. Nice pau. Gente, eu amo esse prato. Eles porque precisa comer de garfo e faca ou porque... Ah, porque precisa cortar, né? É, eu achei que eles eram só tipo, pra estrangeiros. Esses estrangeiros. É. É, eu fui a última a sair do restaurante, porque eu sempre sou a que demora pra comer. E aí, quando eu tava saindo, o moço falou que o João, que é o meu amigo, esqueceu a mala dele. Eu tenho que devolver pra ele, ele acho que ele nem percebeu que a mala dele sumiu até agora. Não é mais dançando. Calma.
Obrigado. É, eu preciso estudar. E aí eu vou pra outra parte de Gangnam. Eu moro no lado menos movimentado, eu vou pro lado mais movimentado. Eu vou comprar roupa, vou comprar caderno. Eu estou no subsolo do metrô. Ó, vou mostrar pra vocês como é que é. Tem um monte de loja. E ó, 5 dólares. No meio do nada tem tipo uma loja de donut. Isso tudo embaixo do metrô, gente. Aqui ó, tudo roupa, roupa, roupa. Geralmente eles colocam embaixo as placas de todas as coisas que tem no prédio todo. Meu Deus, tem muita coisa. Mas ó, aqui ó, quando você sai, na saída 11 do metrô, você dá no Gangnam Style. Bem turista. Uma gringa tirando foto da estátua do Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Minha mãe sempre fala pra eu mandar foto na estátua e eu falo, não mãe, eu muito turista, eu nunca tirei. Essa loja aqui, a Spaw, tá fazendo especial Adventure Time e o urso sem curso? Não lembro, tá igual desse urso aqui. Aí ó, quem lembra que eu tinha essa carteira aqui? Fiquei com ela um tempão, eu achei, se eu quiser substituir, ó, tá aqui. Gente, que fofinho esse aqui! Adorei esse branco! Minha professora explica as coisas tão rápido. Tem que ficar tirando foto da lousa porque ela apaga. Ó, aquele do dia anterior, esse aqui é desse dia. E umas selfies minhas. Eu tenho que pegar tudo isso e pôr no meu caderno. Porque senão eu esqueço, eu preciso anotar. Mano, oh, meu Deus. Ah, meu Deus. Agora eu vou dar despedida do meu amigo. Eu acabei de chegar na Coreia e ele vai embora. E é longe. Eu tô muito cansada e eu não consegui estudar porque tava muito frio. Não é desculpa, é verdade. Então eu vou mostrar pra vocês o jantar. Agora procurar os migos. Cadê? Oh yeah! Você daqui. Nossa, eu fiquei muito confuso porque eu não reconheci você. Ninguém reconheceu. Ó, a gente veio num lugar que é à vontade, tem várias comidas boas. Comidas incríveis e carnes incríveis. Nossa, acabou de chegar. Já. Uau, Bia! Que é isso, Bia? É porco fino grelhado. Tcharam! Você já voltou, mano? Como assim? É pra mesa, é pra as pessoas. Eu penso em seus amigos. Outra vez eu aqui que vem com os outros brasileiros. Eu enchi um prato de carne e falaram, ai, Luca pegou pra mesa toda, né? O quê? Era só pra mim. Era só pra mim. É uma pessoa muito experiente. Que é o único lugar que posso fingir que eu sei cozinhar. No caso, eu faço miojo. E mandou. E gelo. Olha e só. Gelo. E arroz na panela de arroz. É, exatamente. Vai, Midori, chefe Midori.
Uau! Chef! Nossa! Como vira esse nome? Cancelado. Pera aí, que ele tem que dar uma derretidinha. E aí... E aí deixa aí. Pronto! Uau! Que incrível! Uau! Eu tô muito cheia também. Eu desabotoei a minha calça. Revelações. Você desabotou a calça? Não, ela é muito fina. Muito... Ela comeu o dobro que eu comi. Tem que deixar o gerente chorando lá no fundo, né? Você não almoçou, né? Você sabia que a gente vinha aqui? Ele. Eu vou almoçar mais um pouquinho. Tem que render a noite, né? A gente veio aqui, é pra comer a pele. Eu não comi o dia inteiro, eu vou comer aqui, gente. Você comeu hoje? Eu comi dia de mel. Boa. Eu e ele. Isso é o seu almocinho, onde a janela é enorme. Você tem noção quando eu como? Eu falei que eu saí do restaurante com o zíper aberto, vocês vão aonde? Sorveteria. A gente só veio pra cá porque aquele rodízio só pode ficar 2 horas aí. Senão vocês iam ficar mais, hein? E agora é parte 2. Sorvete! Ah! Esse aqui é o Baskin Robbins. Eu acho que eu nunca mostrei pra vocês. Olha aqui, Baskin Robbins. Eles têm vários sorvetes de bolo. Sorvetes legais, ó. Os exemplos. Ai! Já? Acabamos de chegar. O que, que é isso? É de quê? Ah, sei lá, gosto de morango. É aqueles morangos bem falsos, né? Isso porque eu sou intolerante. Você gosta? Eu gosto. Nem parece que a gente saiu de um rodízio, tudo à vontade. O que é isso, mano? Eu tenho um estômago pra salgado e um estômago pra doce. Esse é o meu preferido. Cotton candy. Esse aqui é o meu preferido aqui no livro. Ah, é bonito de olhar. Não sei se você é nunca bom. Tomou? Comeu? Como é que eu falo? É mó bom. Ele também tem as bolinhas que estouram. Tem um sorvete brasileiro com esse gosto. O de chiclete. É, mas as bolinhas estão estourando. Eu peguei o de Halloween outra vez que estourou mais. Não, esse não estoura muito, não. Que incrível, mas não tem, sensação térmica de menos 19. Uau, que dia incrível. Que gostoso. Fala pra eles que tá frio, porque quando eu falo que tá frio, a galera não acredita. Menos 19, gente, é frio sim. É frio, gente, pode acreditar que é frio. Que tem o cachorro, o ratico? Por que virou moda agora? Porque ficou moda? Na verdade, não sei, mas eu comprei esse negócio. Esse aí, ó. Quando eu tava aqui no passado, não tinha moda do cachorrinho. Aí eu cheguei e tinha vários ratico. Por que virou moda o ratico? Não vou entender. Nossa, gente. São 18 estações do Sinchon, onde eu tava até Gangnam. E eu dormi. Quase perdi o ponto, gente. Eu dormi. Paguei micão, mas dormi. Meu, faz tipo 4 dias que a gente chegou, 5. Eu ainda tô no fuso horário do Brasil, tá difícil. Ai, parece que não é nada demais, mas é. Dá sono. Dá sono e dá fome. Então, gente, é isso aí. Mas eu vim aqui só pra me despedir de vocês, do vídeo. Se vocês gostaram, clica no gostei, se inscreve no canal. Se vocês querem saber mais sobre o intercâmbio da World Study, eu vou colocar o link do site deles na descrição. É isso, gente. Beijos. Até o próximo vídeo. Tchau, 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 tchau.